Essa é o projeto da Reserva da Mata, onde ele tem duas áreas arborizadas, então, a sua principal parte aqui, né? Ele tem praticamente duas partes em uma passagem. Essa parte é uma área de pastagem entre dois bairros, e essa parte de ligação do botânico é uma área, uma grande área de APP, dá para a gente ver aqui. A passagem, o acesso desses 180 lotes é uma área de baixíssima densidade. Quer dizer, além de ser um terço só que nós estamos urbanizando, essa área urbanizada cai numa Z4. Então nós temos lotes de 1.000 e de 2.000 metros quadrados em função da sua declividade, que serão acessados por dentro do Jardim Botânico. Quer dizer, o Jardim Botânico ele é um fim de viário, né? Desculpa, concluindo. Ele é um fim de viário, chegada, nós estamos melhorando o acesso para essa chegada. Daí o projeto da ponte, mas a entrada, para deixar claro para as pessoas perguntarem, tem que ser feita pela portaria do Botânico, e ele é uma extensão do sistema viário existente no Botânico. Boa tarde, meu nome é José Olavo Panico, eu sou proprietário de 100% da Reserva da Mata. No passado eu tive uma sociedade com o grupo SF e foi feita uma cisão, uma completa cisão, e eu sou proprietário da Reserva da Mata. Quando nós começamos a fazer o projeto com o Luiz Antônio, que é professor de urbanismo da FAU de São Paulo, que foi escolhido por ser uma pessoa de Souzas, que tinha noção de meio ambiente, e a gente sempre pediu para ele fazer um projeto absolutamente voltado para o meio ambiente. Nesse momento, eu sou o único dono e posso provar por A mais B da empresa que tem Reserva da Mata, então eu posso falar sobre ela. Mas eu gostaria só de mostrar um acesso que vai ser feito por ela, se você puder voltar no Santana, eu gostaria de mostrar e depois eu gostaria de colocar alguma coisa. Aqui tem uma avenida que é absolutamente... Essa avenida aqui é uma avenida pública de 20 e poucos metros de largura, que dá volta, atravessa na frente do lago da Fazenda Santana, e foram feitas várias barragens para segurar a água. A nossa ideia é que o centro de Souzas não ficasse inundado dessa maneira. Em cima dessas barragens foi traçado o viário. Então nós fizemos ao contrário. Primeiro foi feito um plano de barragens, que foi aprovado no PCJ, eu acho que foi em Piracicaba. Depois que foi feito esse plano de barragem, nós traçamos o sistema viário em cima disso. Se vocês são de Souzas, vocês devem saber que aqui tem um arboreto Jequitibás, e do lado do arboreto tem uma ETE, que essa NASA provavelmente não vai usar no futuro. E essa ETE já foi deixada uma diretriz para ser feita uma ponte. Então, o nosso empreendimento, que hoje é só meu, não conseguia aprovar porque não tinha acesso e ia prejudicar a situação de Souzas em relação ao trânsito, especialmente de sábado e domingo. Então, foi colocado como condição para a nossa aprovação, número um, que eu construísse a ponte. Construir uma ponte sobre o Rio Atibaia é muito caro. Mas eu fiz uma conta, e quem for comprar esses lotes no Reserva da Mata, provavelmente vai pagar um pouquinho mais por ter esse acesso. E esse benefício não virá só para o Reserva da Mata, mas para toda a população de Souzas do outro lado do rio. Que eles vão poder dividir o trânsito na ponte existente hoje e na ponte que eu vou construir, que é uma obrigação nossa como empreendedor fazer a ponte. Obviamente que eu estou negociando com a diretoria e com as pessoas que moram no Jardim Botânico. Eles vão ter um benefício muito grande, que é ter um acesso, porque hoje quem mora no Botânico, e eu morei lá até outro dia, não pode convidar ninguém para o fim de semana. Porque você convida no fim de semana, não sabe como a pessoa vai entrar. Então ela começa a ir para o Jardim Egídio. Essa ponte vai melhorar muito. E outros benefícios que eu vou ter que dar para o Botânico, apesar de legalmente eu estar entravado.
se eu estou engravado, juridicamente eu posso pedir para o botânico me dar passagem. Mas não é isso que nós estamos fazendo. Agora eu gostaria só de mostrar um pouquinho a reserva da mata em si, por favor. Eu vou pedir só um minutinho, senhor. Na verdade, já são 5h15. Eu vou pedir a prorrogação por mais e finalmente 15 minutos. Eu acho que o senhor está fazendo considerações que esclarece os celeiros. E aí aí eu vou precisar de mais de 5 minutos, né? Minutos para a gente poder encerrar. Então, em votação, a prorrogação da reunião por mais 15 minutos. Favoráveis permaneçam como estão. Agora, infelizmente, peço desculpa, mas não dá para. Em votação, os favoráveis à prorrogação.